Meu nome é Mariana Galo Fonseca. Eu participei da quarta edição de 2008 e ganhei o primeiro lugar, Prêmio José Maciais. O trabalho foi de diversidade de espécies arbóreas amazônicas da Prata da Sacana. O trabalho em si é identificar as espécies arbóreas amazônicas da praça para ter o conhecimento de quais as outras espécies que se relacionam e quantas são as espécies da praça inteira. A praça não é muito grande, então a gente teve que dividir ela em 4 quadrantes. E começando do parquinho, onde tem as salmoeiras, e em sentido horário. Depois foram identificadas as espécies e foram divididas entre exóticas e nativas. O primeiro problema foi as placas. Elas estão em péssimo estado. O nome das árvores, o nome do lugar e o nome científico. Não, a pessoa não dá pra ver nada. Muito lixo, vandalismo na praça, assim. A importância é a pessoa conhecer, né? Porque a população daqui de Belém, ela não tem um conhecimento sobre as espécies nativas. Da região, da própria região delas. Então eu acho que isso é bem importante conhecer a região. Que você conhece, que você mora, que você vive muito tempo aí. É o próximo passo é levar ela para a prefeitura para fazer um projeto para o melhoramento das placas, melhoramento da praça, do estado da praça. A pessoa fundamental no trabalho é a minha mãe, ela me ajudou bastante. Família. Ela me ajudou a dividir os quadrantes, me ajudou a catalogar as árvores nas enciclopédias. Então, a montar o trabalho. Hoje em dia, com certeza, ela passa pela Praça Batista Campos, ela olha além das árvores, ela olha a interação entre as espécies, ela olha a importância dessas espécies no contexto amazônico. Diferente das outras pessoas, um sentimento diferente também sobre a natureza, sobre a relação da natureza. Na verdade, porque a gente não tem muito esse contato com a natureza na escola, e eu acho que é importante isso para a pessoa aprender mais. Eu acho que foi ótimo, a gente foi muito boa de estar em contato com a natureza através da escola. O resultado é satisfatório, que é o conhecimento, vale a pena. Como eu te falei, eu acabei me apaixonando pela botânica.